Muito bem, Maurício, hoje Jacobina é contemplada com uma feira de saúde. Uma feira de saúde que é inclusive uma atitude, uma ação da Fundação José Silveira, que está hoje na cidade, trazendo aí vários procedimentos médicos para a população. E quem traz mais informação a respeito desta feira de saúde é a Edna Ramos, que é supervisora aqui da Fundação José Silveira. Dona Edna, muito boa tarde. Nós queríamos que nós que a senhora é, relatasse para nós como surgiu essa associação, essa fundação, qual o objetivo dela e quem trouxe a Fundação José Silveira aqui para a cidade de Jacobina. A Fundação José Silveira, ela foi fundada pelo doutor cientista José Silveira, né, num trabalho de combate à tuberculose. E Nesse trabalho cresceu e se tornou hoje uma, um, uma potência muito grande, onde tem mais de 4.200 funcionários né, que trabalha na, na área de saúde, tanto em Salvador como em alguns municípios do interior, administra alguns hospitais. Né, em Salvador tem o, o Santo Amaro, o IBR. E tem esse programa que a gente hoje é nominado Sa Saúde e Cidadania, que diariamente a gente atende, levando as feiras de saúde para as comunidades que têm é, a vulnerabilidade social. Né, temos levado esse programa lá em Salvador há mais de 10 anos E para o interior a gente também tem vindo há alguns anos já Agora a Fundação José Silveira termina estendendo a sua área de atuação Para os municípios do interior da Bahia E Jacobina foi contemplada com a presença de vocês aqui Agora existe o um projeto para outros municípios aqui da região Que também serão visitados por essa Feira da Saúde é Nesse momento nós já estivemos em Caim, ficamos por dois dias em Caim e é, de Caém a gente parte mais para o sul da Bahia, né? É, são vários municípios que ainda a gente vai visitar esse ano, né? Durante esses dois meses, que é o mês de maio e junho. A gente já vem trabalhando desde o início de maio nas cidades próximas de Salvador, né? No interior. Agora a gente veio para cá pela primeira vez e pretendemos voltar, né? Ah, esta Feira da Saúde, inclusive, teve a parceria aí da Prefeitura Municipal, que está dando suporte a vocês aqui. Eu gostaria que a senhora nos relacionasse quais os procedimentos médicos que estão sendo disponibilizados aqui para a população e quantos profissionais da área de saúde estão aqui atuando com vocês nesse momento. Bom. É só para esclarecer, a Fundação José Silveira é uma entidade filantrópica e tem como missão promover a saúde e assistência social em bem para a, a, a né, pra, pra sociedade né, brasileira, no caso da nossa baiana. Né? E é, hoje nós estamos aqui, as feiras de saúde já são um, um, é, é, realizadas normalmente em Salvador, como no interior, já há alguns anos. E hoje nós temos aqui serviço de pediatra, urologista, oftalmologista, clínico geral, preventivo. Ultrassom, glicemia, aferição de pressão, consulta de nutrição, odontologia para escovação, higiene, aplicação de flu, enfim, são inúmeros serviços sempre na área de saúde. Serviços que são muito importantes, que estão disponibilizados aqui para a população. Agora eu gostaria que a senhora relatasse para a gente de quem partiu a ideia de trazer a fundação aqui para Jacobina e quais as parcerias que vocês conseguiram para que esse projeto que está sendo realizado aqui hoje se tornasse realidade. Então, nós estamos aqui hoje num convite da professora ah, e, é, Suzana né, e, e, e a Zizi. E a gente tem o apoio da prefeitura municipal, né, que nos, nos, nos apoiou aqui com o espaço, nos, nos ajudando, colaborando com o espaço e é, com alguns serviços que eles colocaram aqui, como a vacinação de idosos. Também nós temos o apoio do padre Zacarias, né, da igreja Santo Antônio, da paróquia Santo Antônio, que gentilmente nos cedeu a, o salão paroquial para o atendimento oftalmológico, porque a gente precisa de um consultório mais longo, maior. né? Até quando este, esta Feira da Saúde ficará aqui em Jacobina? Bom, infelizmente, somente hoje. A feira foi programada para hoje. Agora, é, num outro momento, a gente com certeza voltará com mais atendimento.